Rapaziada, nesse vídeo vamos em busca da Leopardo. Nova série do canal, eu espero que não demore muito para eu conseguir essa bendita fruta. Vamos lá girar a primeira fruta, eu já vou usar aquele codiguinho. Eu só sei de uma coisa, quem dá like no vídeo consegue fruta boa. Vamos ver, a fruta que eu girei foi uma magma. Quem dá like e assiste o vídeo até o final, será que ganha fruta boa? Like mais assistir o vídeo até o final, resultado, fruta mítica. Aê, um espírito. Olha isso, cara. Aqui nós já começa o vídeo desse jeito. Tá achando que eu tirei do inventário? É o Gojo, não tem como. E se tem o Gojo, tem que ter o nosso querido Sukuna. Qual dos dois vai vencer essa batalha? Qual dos dois vai tirar as melhores frutas? É, Sukuna, não foi dessa vez, mas quem sabe na próxima você pode tirar uma fruta boa, né? Tokito tava no C1 quando ele abriu o chat, olha o que o cara tava perguntando. O cara tava perguntando se a Yuru dropa no C1. Não tem como, eu dou muita risada quando eu vejo no C1. Saudades desse C aqui, é tudo de bom. Cheguei aqui, olha que eu encontrei a Tangerina. Tá lá, ó. Só personagem de Kimetsu no Goiaba. Olha, tá com a fruta do Luffy. Faz super sentido, né? Eu tirei uma chama. Vou deixar essa fruta aqui, vai que esses caras iniciantes já vai dar uma ajuda, né? Agora vamos lá pra próxima roletada. Que isso, mano? O cara tá levantando 1 quilo com a mão. É como que se fala? Flexão? Acho que não o nome desse exercício. Eu acabei esquecendo, mas vamos lá, roleta. Ih, que isso, rapaz? Mal começou o vídeo, já achei um. Eita, rapaz, agora você vai ver, viu? Eu tô treinando pra caçar balde. Eu vou lhe pegar, viu? Eu nunca perdi, mas não, nem comecei, já tô perdendo pro iniciante. Toma. Ah, mentira que eu errei. Não, não posso deixar esse cara fugir, cara. Se eu deixar esse cara fugir, como eu vou alcançar os 30 milhões? Volta aqui, rapaz. Já é um treinamento, porque quando eu começar a caçar balde, os caras vão começar a fugir quando tiver com pouca vida. Ó, não vai correr não. Se eu não conseguir acertar um hit nesse carinha, nesse iniciante, eu vou desinstalar esse jogo. Ah, não, o cara vai fugir. Que falta faz uma raça mink, mas vou pegar ela agora, ó. Toma. Eu preciso treinar depois, rapaziada, pra aprender a caçar balde. Eu não sei fazer nada. Quem quer um vídeo treinando PVP, digita um aí nos comentários que eu tô pensando em fazer. Vamos ver aqui. Uma escuridão. Chegou a vez da Kakeru e roletar uma fruta. Mano, esses iniciantes estão muito desumildes. Os caras sempre estão me batendo. Ó, de novo. Deixa pra lá, tô nem aí. Deixa eu girar minha frutinha aqui de boas. Opa, um relâmpago. Que isso? Coisa boa, coisa boa. Loguei na minha conta humilde e vamos estar girando uma fruta. Tu não vai me atacar, não. Que tá acontecendo com o Sião? Só tem cara desumilde. No tempo que eu upava aqui, não era desse jeito. Ó, meu filho, você não consegue nem me tirar dano direito. Vai ser só uma lapada pra você jogar no Vasco. Toma. Pra você aprender, viu? Deixa de atacar os outros. Vamos roletar essa fruta e vamos ver no que vai vir. Tem até um carinho, ó. Se vier uma fruta boa, eu doava pra ele. Olha a fruta que veio. Se viesse até uma chama, seria melhor do que essa fruta que ele tá. Esse carinha aqui é nível máximo, bem provável. Já matou o Katakuri, então chamei ele pro PVP. Mas aquele é só pra treinar, né? Só pra dar aquela aquecidinha. Já vou mandar ele aqui ir devagar, porque eu não sei. Ei, eu nunca joguei PVP, não. Tem como deixar eu jogar um pouquinho? Ao menos. Dá um ataque? Pô, meu amigo, eu falei que eu tava treinando, eu tô aprendendo ainda. Pra que isso tudo, rapaz? Nossa, aí, ó, tá vendo? Cara, só tem desumido aqui no Cião, não tem como não isso não, olha isso. Aí é complicado, viu? Deixa eu conversar, dar as últimas palavras aqui pra ele. Você é desumilde, você é doguoso e você é uma sereia, ô rabo, parece uma sereia. Volta pro mar, sereia. É zoeira, tô brincando, tô brincando. Deixa eu girar uma fruta aqui, eu pensando que ele ia me dar dicas, né? Me ensinar aí PVP. Não, quando eu começar a jogar PVP, eu vou passar tanta raiva. Eu tô logo imaginando, eu chamando alguém pra me ensinar. Aí ele usa o Z de tal fruta e eu não sei nem onde é o Z. Aí, ó, tirei uma. Aquilo, mas vou aprender, rapaziada. Vou me tornar o melhor bounty hunter do Blox Fruit. Bora, Gojo. Acredita em você. Tira outra mítica aí. Tomara que venha uma dog pra eu deixar guardada e uma giro. Que fruta linda, né? Tenho certeza que esse carinha aqui daqui a pouco vai ganhar uma fruta mítica também. Ele não vai ficar pra trás. É, não foi dessa vez. Vamos lá, Tokito. Rapidão, sem nem usar código. Só gira aí, ganha uma mítica e já encerra o vídeo ganhando um leopardo. Bora, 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 bora. Areia, é, não foi dessa vez também. Conto com você, hein, Miranha, pra ganhar a segunda mítica desse vídeo. Lá vamos nós e foi uma ressurreição. Agora chegou a vez da skin mais bonita, quem concorda respira. Olha isso, que da hora. Muito da hora, né?
Tá bom, agora vamos lá e roleta uma mítica aí pra gente. Rapidão, sem código, sem nada e um aquilo, a pior fruta do... Não, a fruta dos deuses. Eu tô torcendo pra minha conta principal ter alguma fruta mítica. Vamos colocar aquele codiguinho. Ziolis é o quê? Ziolis é humilde e vai me dar uma fruta boa agora. 3, 2, 1. Muito boa, muito boa. Uma bomba. Vamos lá, Gojo. Tira mais uma fruta mítica aí. Até o momento, as melhores frutas foi um Spirit e um Relâmpago, se eu não estou enganado. E Gojo tirou uma fruta da ressurreição. É, não vai ser agora que eu vou ganhar leopardo. Bora, Sukuna. Roleta uma leopardo aí. Te chamei pra participar do meu vídeo e você só tá tirando fruta ruim até o momento. Vai ser diferente agora. Confia. Aí, ó. Uma fruta do corte. Vai, Tokito. Precisa nem ter código que eu sei que você é um homem sortudo. Poxa, duas cortes seguidas. Eu quero ver ganhar dois leopardos seguidas. Nunca na vida. Essa é a mocinha que tirou a segunda melhor fruta até o momento. Boa sorte, roleta um leopardo. Bora, bora, confia. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Opa, segunda relâmpago desse vídeo. Foi ela que tirou a primeira relâmpago, né? Parabéns, Kakerui. Tá com muita sorte, hein? Eu quero saber quando a minha conta principal vai conseguir roletar uma fruta boa. Última vez que eu tirei uma fruta boa aqui faz mais de 80 anos. E continua, uma Falcon. Bora, Gojo, mais uma frutinha boa aí. Cuidado que Sukuna tá chegando, hein. Cuidado, vai que ele tirou uma leopardo. Tenho certeza que você não quer perder pra ele. Vamos ver uma giro. Cuidado, Gojo, Sukuna tá aí, ó. Vai girar, e ele disse que não vai nem usar código, que ele é muito sortudo. Duvido, vai ver um aquilo. Quer ver? Ó. Meu Deus, uma Buda! Aê! Primeira Buda do vídeo. Parabéns, Sukuna. Se você tirar outra Buda, eu declaro você o vencedor. Agora é a vez do Miranha. Miranha tá igual a minha conta principal. Só tira fruta ruim. Mas dessa vez vai mudar. Não vai nem o Miranha do Sharingan. Você vai roletar uma gelo. É... Um gelo é ok. Agora chegou a vez de quem da skin mais bonita, ela mesmo, Kakerui, que até o momento tirou duas relâmpagos. Dizem que essa relâmpago é muito boa para PVP. Eu tô pra testar aí, tô começando logo logo a jogar PVP. E nós vamos estar testando pra ver se essa relâmpago é boa, né? E o engraçado é que eu tirei duas relâmpagos e a relâmpago tá na loja. Tudo hoje tá, tem a ver com relâmpago, né? Impressionante. Bora, mocinha, chegou a hora de girar. Para de desfilar aí. Que isso? Tá esperando o que aí? Será que ela tá fazendo alguma magia pra vir fruta boa? Eita, deu uma espadada ali no carinho que gira... Eita, isso deu certo, hein? Outra Buda. Que isso? Duas Budas seguidas. Olha o vídeo abençoado. Spirit, duas Budas, duas Hubble. É Hubble que fala? Eu acho que é isso. Cara, tudo perfeito. Mas pra fechar com chave de ouro, a minha principal precisa ganhar uma frutinha, né? Bora aí, gira sem código mesmo e uma fruta da luz. Mas tá tudo bem. A minha conta principal ainda vai ter mais uma chance de girar. E vai ser a única chance. Vai, Gojo. Oh, e a magia subir em cima da cabeça do rapaz. Vamos ver se isso vai adiantar. É, não adiantou não, você tirou o quilo. Acho que ele não gostou disso não, viu? É agora, será que vai ser nesse momento que Sukuna vai virar e vai tirar uma leopardo e vai finalizar esse vídeo? Ganha, é, não. Uma terremoto, mas eu diria que até uma fruta boa, mas espírito eu acho que vale mais do que a terremoto e a Buda. Tokito puxou o azar da minha conta principal, só vem fruta ruim aqui. Mas dessa vez vai mudar, confia, confia. Ressurreição. Mano, quantas ressurreição eu já ganhei nesse vídeo? Bora, Miranha de Sharingan. Só tá faltando a tua mítica pra nós finalizar o vídeo. Eu sou uma Buda eu fico muito feliz. A Buda vale mais do que muita fruta mítica aí, viu? Eu acho que eu vou finalizar o vídeo por aqui. Só vou roletar mais uma, né? Com a Kakerui. Espero que ela tenha sorte. Tô um pouco cansado, mas logo logo eu vou fazer um vídeo maior gerando fruta, que é um vídeo que vocês gostam muito, né? Eu acho que esse vídeo valeu super a pena porque eu consegui muita fruta boa. E é isso, até o próximo vídeo, rapaziada. Falou!